Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, segunda-feira, dia 27 de março de 2023, ó, vem chuva por aí, ó. Acredito que deva chover aqui em breve. O entorno tá bastante coberto, o céu aqui, ó. Dá uma olhadinha nisso aí, ó. Então aqui no entorno nós temos umas nuvens que chegaram por aqui. Tomara que não chova, né? Tem alguns lados que ainda estão azuis. Mas vamos entrando por aqui para mostrar para vocês um pouquinho mais da área interna, a área do gramado, e mostrar o que anda acontecendo por lá. Estão batendo alguma coisa lá dentro aqui, estou escutando daqui. Então, entrando aqui por cima do estádio, nós vamos mostrar o que acontece lá na parte interna. O gramado aqui de cima vai pegando, né? Ficam as partes mais amareladas. Explicando, galera, que no período aí de em que o gramado está se desenvolvendo, isso aí é normal, né? É feita a poda, dá uma amarelada. Depois volta normal de novo, cresce mais uma vez. Então nesses períodos aí realmente temos essa impressão de que o gramado está regredindo. O pessoal até falou lá no vídeo, ah, tenho a impressão que o gramado está regredindo por lá, essas partes mais amareladas aí. Não, mas faz parte aí do processo de amadurecimento do gramado aí. Estamos ainda dentro do prazo de 120 dias para que o gramado fique pleno por lá. Vou mostrar que estão fazendo aí, continuando com as obras na parte interna do gramado aqui, mas parece que estão dando uma atenção especial ao túnel de entrada dos jogadores, ó. Vamos acompanhar por aqui. O que vem acontecendo nesse momento, ó. A gente aproximou mais um pouco. E daqui eu mantenho. E dá pra gente ver lá no zoom o que andam fazendo por lá, ó. Parece que é a colocação centralizar aqui para ficar bonito, né? É a colocação daqueles antiderrapantes aí na entrada no túnel dos jogadores, né? Vamos aproximar aqui no zoom. Olha, zoom poderoso nós temos aqui, ó. Bom, para que a galera que gosta do zoom não reclame, ó. Chegamos lá pertinho, só na aproximação de câmera. Sem aproximação do drone, ó. Dali para trás, ó, na parte do piso, lá atrás parece que já colocaram tudo lá. Agora é questão aí da escada realmente, ó. Dá para ver ali, ó. O pessoal da direita aí do vídeo tá ganhando aí na velocidade, ó. Já tá finalizando o trecho aí. Se eles tiverem apostado a cervejinha ali, eles vão ganhar, ó. Vão chegar, só faltam dois degraus ali pro pessoal da direita, enquanto o pessoal do meio ali tá no quarto. Mas brincadeira aqui, né? Eles devem ter ajudado eles também no outro, né? E ali na parte do banco de reservas, ó, parece que vão trabalhando ali também. Não, reservas não. Aqui parece aquele banco de equipe de assistentes, né, juízes, galera de federação, né, acabou ficando por ali, ó. O banco de reservas está ali. E esse é o banco de reservas dos visitantes, ó. Que já está com o piso todo colocado. Parece que ali no banco, esse banco que a gente estava chamando da administração ali, ó, parece que já fizeram até a furação para colocação das cadeiras, ó.
Dá pra ver lá no piso que a furadeira já comeu solta por lá, ó. Enquanto nos outros, vamos ver como está o banco do galo. Aqui também é administrativo, ó. Também furaram para a instalação das cadeiras. E ali na frente também furaram para a colocação dos bancos de reservas. E aí, ó, vou deixar para vocês fazerem isso. A galera fala assim, ah, não vai caber ninguém aí, tá pequeno. Todas as vezes que a gente mostra as coisas, a gente tem que avisar aqui que a gente está numa distância mais alta aqui em relação. E tem um efeito aqui na câmera, por ser uma grande angular, né? De ser as coisas parecerem um pouco menores do que elas são de verdade, para que caiba mais área dentro da tela. Então, quando a gente... Vou colocar aqui na lateral, e aí eu vou deixar para vocês. Para quem estava achando os bancos pequenos aí, ó. Vamos girar retinho aqui para facilitar. Já vou facilitar o trabalho. Eu não vou fazer isso, não. Olha lá. Se você pegar aqui, ó. Deixa eu colocar todos. Pega aí a cada 4 furos desse. Na verdade, a cada 6 furos terão 2 cadeiras, né? Provavelmente ali, ó. Um furo deve ser compartilhado com uma cadeira de um lado do outro. Pelo menos eu tô achando que seja. Então aí dá para perceber realmente quantas cadeiras vão caber. E se você também fizer um dos inscritos aí nos comentários, falou o seguinte, ó. Faça analogia em relação às cadeiras que estão logo atrás. Eu vou tentar colocar no mesmo espaço aqui, ó. Ó, mais ou menos caberiam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, mais ou menos 30 cadeiras aqui que eu estou contando aqui no olhômetro, no zoiômetro laser. Então deve ser algo aproximadamente em torno disso, tá bom? Então, obras no túnel e o início da instalação das cadeiras, pelo menos o preparo ali para o suporte das cadeiras está sendo feito aqui na data de hoje. Eu vou então encerrando mais um dos vídeos por aqui. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.